A cidade de Townsville, um lugar maravilhoso, lar das garotinhas perfeitas. Lindinha, florzinha e docinho? Espera aí, mas vocês não são as meninas superpoderosas. É claro que nós somos. Não, tem alguma coisa errada. Vocês são muito diferentes das meninas superpoderosas. Fica quieto, cara! Ninguém reparou ainda, só continua a história! Como assim? Não! Onde estão as meninas? Elas tiveram um pequeno probleminha e pediram para nós as substituirmos em sua ausência. Probleminha, sim. E agora? Vocês nem se parecem com elas. Ah, qual é? Dá uma chance pra gente! É claro que somos parecidas! Fala pra eles, Lucy! É isso aí! Até somos superpoderosas? A Marina está certa. As meninas superpoderosas são três. E nós também somos. Está bem, espertinhas. Mas isso não é suficiente para que vocês possam ficar no lugar das meninas superpoderosas. E quem disse que é só isso, seu sapichão? Então tem mais? Bem, é meio óbvio. Além de sermos três, temos superpoderes e personalidades muito distintas. A Lucy, por exemplo, é animada e divertida. Já a Anne é delicada e inteligente. E a Marina é a chata e marrenta. O quê? Vem aqui que eu vou te mostrar quem é chata e marrenta! De qualquer maneira, nós temos uma de azul, uma de rosa e uma de verde. Será que vai dar certo? Eu já havia pensado nisso. Ah, moço, vai! Estamos desempregadas! Ninguém nem se lembra da gente! Dá uma chance! Veremos. Açúcar, tempero e tudo o que há de bom. Esses foram os ingredientes escolhidos para criar os biscoitinhos perfeitos. Mas a Princesa Esmeralda convocou essas garotas estranhas para salvar o mundo. E assim nasceram as guerreiras mágicas superpoderosas, usando seus ultra superpoderes. Lucy, Anne e Marine têm dedicado suas vidas combatendo monstros bizarros e as forças do mal. Dragão! Sopro da cura! Flecha de fogo! Yeah! As guerreiras mágicas superpoderosas.